Fala galera, beleza? Bom pessoal, hoje a aventura vai ser aqui numa represa, uma lagoinha que tem próximo da cidade aqui, mais ou menos uns 15 ou 20 minutos de carro. E hoje vai ser aventura mesmo, tem um pedaço ali de off-road, vamos ver se a gente consegue fazer, né? Porque tá chovendo desde ontem e continua chovendo ainda, já tá bem fraquinho, agora é só garoa. Mas é uma lagoa meio que abandonada lá, entendeu? Meio secreta, quase ninguém vai lá. Eu acredito que o acesso a ela é bem difícil, é por isso que a gente vai tentar ver se tem alguma coisa lá. Beleza? Bom, fica aí com a gente e vamos que vamos. Vamos ver o que vai ser hoje. Valeu? Falou, até já! Galera, bom, acabamos de chegar aqui no laguinho, né? Como vocês podem ver, não é um lago muito grande, ó. Até ali tem uma espécie de uma barragem. E aqui ele faz uma curva. Anda mais uns 50, 100 metros para lá. Bom, o caiaque já está montado. Tá prontinho para ir. Acabou de chegar, viemos por essa mata aqui atrás, ó. Lugar fechadíssimo. O carro ficou lá em cima. Espero que a gente consiga sair daqui depois. A terra tá bem molhada, tá uma lameira só lá atrás. Beleza? Bom, vamos aí. Vamos com o Planeta Pesca. Se você não é inscrito, inscreva-se no canal. Clica ali no sininho para ficar sabendo dos novos vídeos que saem. Se gostar do vídeo, dê seu like. Se não gostar, dê o dislike. O importante é que você dê a sua opinião para a gente poder melhorar, tá ok? Beleza? E vamos que o dia tá só começando. Bora! Nesse Mato Grosso, desde os tempos de menino, quando eu comecei a percorrer os seus caminhos, desse chão eu fiz o meu lugar. Nos meus sonhos quis plantar e a colheita há de vir. Como as cachoeiras nos teus rios cristalinos, toda essa pureza deve ser um bem divino e pode a nossa sede saciar. Nosso campo abençoar, gerações fazer florir. Sou feliz aqui, terra de gigantes, onde bravos índios viviam antes, onde além de ouro e diamantes tem milhões de estrelas no horizonte. Nesse Mato Grosso, desde os tempos de menino, quando eu comecei a percorrer os seus caminhos, e desse chão eu fiz o meu lugar. Nos meus sonhos quis plantar e a colheita há de vir. Sou feliz aqui, terra de gigantes,
onde bravos índios viviam antes, onde além de ouro e diamantes tem milhões de estrelas no horizonte. Sou feliz aqui, terra de gigantes, onde bravos índios viviam antes, onde temos ouro e diamantes, nas milhões de estrelas no horizonte. Sou feliz aqui, terra de gigantes. Quando uma estrela cai no escurão da noite e um violeiro toca suas mágoas, então os olhos dos bichos vão ficando iluminados, rebrilham neles estrelas de um sertão enluarado. Termina perdido numa esquina e um violeiro toca a sua sina. Então os olhos dos bichos vão ficando entristecidos, rebrilham neles lembrança dos amores esquecidos. Alegria chama e um violeiro toca em nossa cama. Então os olhos dos bichos são os olhos de quem ama, pois a natureza é isso, sem medo, nem dó, nem drama. Tudo é sertão, tudo é paixão, se um violeiro toca